Mostramos agora a história de uma empresa que desde 1995 se preocupa em desenvolver e fabricar embalagens plásticas que atendam todas as necessidades dos seus clientes e parceiros. Conheça agora a Valpre. Detalhes que fazem a diferença. Pode ter certeza que seu produto será melhor recebido pelo cliente se estiver em uma embalagem personalizada. E é isso que a Valpre Embalagens Plásticas Flexíveis faz por você. Torna seu produto mais atraente. Foi meu pai que criou essa empresa. E aí foi em 95 e hoje, né, na verdade, esse mês aqui está completando 23 anos, né, de existência. E até hoje, o que a gente busca é exatamente isso, de atender não só grandes empresas, né, mas pequenas também, que é um mercado carente de embalagens de qualidade para expor o produto bem. Uma empresa que procura sempre por qualificação, já que as embalagens feitas aqui acompanham a modernização do mercado e uma equipe competente garante o sucesso do negócio. Uma das filosofias da empresa é que sozinho a gente não consegue dar conta de tudo, até porque tem muita informação disponível e a gente precisa dessas informações para pelo menos se atualizar e sobreviver no mercado. A Valpre atende uma gama enorme de setores, com embalagens sanfonadas, sacola com alça vazada, embalagens com fita adesiva, envelopes para exames laboratoriais, entre outros. Tudo com as proporções que o cliente precisa. Só para ter uma ideia, a gente consegue fazer uma embalagem de 4 centímetros de largura até 1,5 metro de largura, até 150 centímetros de largura, de 1 em 1 centímetro aí. Então tem uma escala bem grande que a gente consegue fazer e as embalagens são bem diversificadas. Além disso, a empresa também produz embalagens que substituem aquela solapa de papelão, essa parte usada para expor o produto. E tudo isso já com a impressão, que é feita aqui mesmo. A busca da eficiência, de tentar melhorar, otimizar os processos internos, é com esse intuito de atender pequenas quantidades com uma embalagem de qualidade e um custo razoável, né? Um custo que seja justo, que o pequeno empresário consiga bancar esse custo para apresentar o produto bem no mercado. Os produtos desenvolvidos pela Valpre têm o potencial de serem totalmente reciclados após a utilização e todos os resíduos gerados na produção da empresa são recuperados e aproveitados por outras indústrias. Isso mostra que um dos diferenciais por aqui é a preocupação com a sustentabilidade. Mas, com uma infraestrutura bem desenvolvida, outro diferencial é o atendimento. A gente tem clientes no Brasil inteiro e tem disposição para atender clientes no país todo. Com a experiência empresarial e acadêmica de Ivo e dos irmãos, de quebra, ainda uma dica para ter sucesso em seu negócio. Não adianta nada você ser o melhor agricultor possível se não chover. O agricultor mais dedicado, o melhor agricultor possível, se você não tiver chuva, você não consegue ter produção. Então, por essa razão, é super importante tentar o máximo possível. Lógico, você tem que fazer sua lição de casa e tem que sempre se atualizar, profissionalizar, mas também de não deixar as oportunidades passarem, né? Porque se a oportunidade passou, dificilmente você consegue novamente recuperar.